Galerinha, boa tarde. Trouxe para vocês agora aqui, ó, a acetilcisteína. Essa aqui é na versão granulada, 200 miligramas, tá? Vem com 16. Esse aqui é o acetilcisteína de 600, granulado também vem com 16, tá? Esse aqui é o pediátrico em forma de xarope, tá? Esse aqui é o laboratório Legrand. É bom esse laboratório, hein? 20 miligramas por ml é para criança. E esse daqui é o para adulto, 40 miligramas por ml, tá? É sabor de laranja geralmente, só o pediátrico que é de framboesa. Consulte o seu farmacêutico ou a bula, tá? Eles não são tarjados nem nada, então pode estar tomando, tá? Qualquer pessoa, crianças aí acima de 2 anos, tá? Aí pode tomar para fazer aquela limpeza de secreção, de sinusite, ou tiver com o